eu estou aqui na rua Rodrigues dos Santos e o povo está todo mundo correndo porque está tendo rapa. Olha só, menina. Vou filmar essa cena para vocês poderem estar vendo como a população, para trabalhar, está tendo trabalho. Porque olha só. Olha aí, meninas. Até para trabalhar, meninas, está difícil, olha. Olha aí, meninas. A população, todo mundo saiu correndo. Porque o rapa não está deixando ninguém trabalhar. E eu estou aqui no shopping Albraz. Olha aí, meninas. Vocês veem, gente, como tá difícil até pro povo tá trabalhando, ó. O rapa vem pegando as bancas, entendeu? Não tá deixando nem a população trabalhar, entendeu? Aí fica difícil. E eu estou aqui para trazer mais um vídeo para vocês na feirinha de rua. Olha só. Fechado! E aí, gente, ó. Desse jeito fica difícil. A gente tá trabalhando, entendeu? A população tá trabalhando. O povo passa levando as bancas, levando tudo, ó. Olha aí, gente. Vocês veem, gente, ó, como tá difícil. É as mercadorias do povo que eles pegou, gente, ó. Já não devolve mais, aí o povo tem que lutar para poder conquistar tudo de novo. Então deixem aí seu comentário. Olha aí, gente, ó. Que pegaram da população, já estão levando embora.